Olá, gente. Eu vi esse vídeo aqui no canal Aproveitando a Natureza e gostaria de compartilhar com vocês. E como ele falou, toda honra e toda glória pertence ao Senhor. Como vocês viram no título do vídeo, joguei uma colher de sal no ralo do banheiro e olha só o que aconteceu. Então, para você entender melhor, quando você toma banho, fica aquelas bactérias no banheiro, não é legal, né? Você toma banho, né? Então, fica aquelas bactérias. Então, em vez de você jogar água quente, você coloca uma colher de sal dentro do ralinho do banheiro. Aí você vai evitar bactérias, né? Que as bactérias é chato você tomar banho e tá cheio de bactéria no banheiro, né? Não é legal. O que que você pode fazer? Em vez de só jogar água quente, que a água quente danifica os canos do banheiro, né? Danifica, você pode ter problema mais tarde, né? Com canos ressecados. Então você joga uma colher de sal porque ele mata, né? Elimina as bactérias, né? É verdade? Então você pode jogar aí uma colher de sal no ralinho. Eu também vou jogar aqui. Nesse outro ralinho aqui tem dois ralinhos, né? Então você joga, vai eliminar todas as bactérias do seu banheiro, vai ficar limpinho. Em um vaso sanitário, você também joga uma colher. Aqui na pia você vai escovar os dentes, né? Fica cheio de bactéria, né? Chato, né? Ruim. Então você joga, né? Você joga, você pode jogar dentro, bem dentro assim. Aí você vai ter um banheirinho limpo e cheiroso, tá bom? Então essa dica aí valiosa para vocês está fazendo na sua casa, né? Você vai lavar o banheiro também. Você pode colocar uma colher de sal dentro da água que você lava o banheiro. Aí o que que acontece? Aí vai eliminar. Você vai lavar o banheiro e já vai eliminando todas as bactérias. Então essa dica aí é valiosa para vocês, tá bom? E qualquer outro tipo de conteúdo que você vê aqui no Girafinha Curiosa são reutilizados, tá? Vocês podem pegar, pode reutilizar, porque eu creio na abundância que tudo que Deus fez na natureza são to para todos nós, né? Então, o que Deus fez para nós na natureza são para todos desfrutar. Então todo vídeo que você vê aí no canal Girafinha Curiosa, vocês pode pegar, pode reutilizar sem problema algum, tá bom? Então Deus abençoe a vocês, a sua família. Então fica essa dica aí muito boa que eu achei nesse canal no YouTube e eu tô compartilhando porque às vezes nem todos viram, né, essa dica e eu achei ela muito boa, né? Em vez de jogar água quente, você está gastando aí o gás, está muito caro. Você pode pôr uma colher de sal, que é mais barato, né? No ralinho e você vai estar combatendo as bactérias, você vai estar com o banheiro limpinho. Então tá, então, gente, muito obrigado, até o próximo vídeo.